Mantenham os rebeldes longe dos nossos cruzadores. Veja aqueles tolos. Se causaram danos. Aquela nave de bloqueio rebelde está em situação crítica. Os geradores de escudos precisam ser protegidos. Ninguém pode resistir a nós. Eliminamos uma das naves anti-bloqueio deles. Um esquadrão de Y-Wings acaba de aparecer. Não deixem que eles terminem o combate. Bastante.
doca precisam continuar funcionando. Defendam os geradores. Esse tolo acha que vai me pegar de surpresa. Ah, pode. Fui atingido. Destrua-os. Se ele falhar, o caminho para o Destroyer Estelar ficará aberto. Mantenha uma distância segura. O fim deles está próximo. Caindo! Geradores destruídos. A doca está sem escudos. Interceptem os X-Wings. Falhar não é uma opção. Eu gosto dessa precisão. Um cruzador de batalha Mon Calamari acabou de saltar do hiperespaço. Não podemos enfrentá-lo diretamente. Mantenham as defesas e esperem pelos reforços. Os reforços rebeldes chegaram. Bombardeiros Y-Wings. Não deixem que eles cheguem à doca. Pode se opor ao quadro. Os Y-Wings rebeldes iniciaram uma batalha de bombardeio. Acabem com eles.
atacando os suportes de atracação. Eles querem cortar a energia dos escudos. Eles desativaram os nossos escudos temporariamente. Protejam o Destroyer Estelar enquanto reiniciamos os sistemas. Defendam os suportes de atracação. Antes de atacar-nos novamente. Uhum.